Kit teclado e mouse, Bluetooth e wireless KMWRB451, AppTech. Compatível com Windows e Mac. E a alimentação é cabo com entrada micro USB, contendo bateria recarregável. E o mouse possui um compartimento para armazenar o adaptador, contendo uma tecnologia Bluetooth, que para ativação do mouse é muito fácil. Basta pressionar os três botões de forma simultânea, que após ligar, já irá aparecer o dispositivo para conexão. Já a ativação Bluetooth do teclado, é necessário pressionar as teclas Fn mais 1. E para alteração de dispositivos, pressionar as teclas Fn mais 2. E após conectar, já está pronto para uso. E para utilização do kit em outro aparelho desejado, é necessário repetir esse mesmo processo. E com um teclado multi-device, é possível o uso de até 4 dispositivos simultaneamente. E como segunda opção, ele também é wireless, com conexão USB, plug e play. Ergonômico e confortável. E com sensibilidade de até 1600 de DPI.